prova do líder, uma prova, gente, raiz, segundo o diretor do programa, gente, já ultrapassou, gente, 11 horas de prova do líder, de maratona de dança. Quem resta ainda, gente, nessa prova de resistência é o Rodolfo, a Vitube, Juliette, Arthur e João Luiz. Relembrando, para quem não está acompanhando, Gil deixou a prova pouco antes de completar 11 horas. Antes disso, gente, deixou o Fiuk. Fiuk foi o primeiro a sair, eliminando por sentar. Ele estava sentado, ele sentou na hora do intervalo, gente. Não podia sentar, então ele foi eliminado. O Caio foi o segundo a deixar a prova. E a Camila de Lucas, a terceira. Pouca foi a quarta eliminada, pois não conseguiu completar o quebra-cabeça a tempo. E a Thaís foi a quinta a deixar a prova do líder da casa mais vigiada do Brasil, pessoal. Segue na disputa então, gente, Rodolfo, Vitube, Juliette, Arthur e João. E pra quem vai a sua torcida? Então comente aqui abaixo, quero saber a opinião de vocês. Tem que surgir mais informações sobre essa prova de resistência, eu trago para vocês aqui em primeira mão. Então fico por aqui, muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.